Le grand quartier à rêver à découvrir. Descubra Rio 2. O primeiro bairro planejado da Barra da Tijuca para a sua vida. Generosos espaços para uma convivência plena e tudo que a vida contemporânea pode oferecer de melhor. Grand Cartier Rio 2. O estilo de vida carioca de Rio 2 com um toque parisiense. Le grand quartier arrêté à découvrir. Grand Cartier Rio 2. Descubra essa realidade.